ligada a uma das linhagens judaicas mais antigas. Ao longo da história, esse nome pertenceu a grandes personalidades, assim como o Silvio Santos deixaram sua mãe. A ascendência do Silvio Santos é uma ascendência que remonta à antiguidade. Então, algumas pesquisas dizem que ele teria, sua família teria ascendência no famoso rei da...